Olha só, é da Capitã Marvel. Batman. É da Capitã Marvel, mano. É um beijo aqui no M, chama a Capitã Marvel. Não, é da Capitã Marvel. Isso aqui abre aqui. Como é que abre, hein? Aqui, ó. Aqui. Oh! Dois bombeiros, né? Não enxergo mais nunca. Olha aí. Pra mim, vai mão. Lá, vai. Tira aí. Olha aí, olha aí. Se não me engano, isso aqui deve ser um. Um parquímetro. Um parquímetro. E eu falei um parque de diversões. É um mocinho desse. Parque de diversões. Olha aí, rapaz. Acho que vai ter que. É do aço mesmo. É de aço mesmo. Olha, tá baixo. É aço. É aço e aqui é material. Inclina um pouquinho assim. Inclina assim um pouquinho assim. Isso. Rapaz, isso é. Não botar pilha nele? Tá aí a não pilha. Não botar pilha nele. Vamos ver. Se não já tem pilha, já tem pilha. Já tem pilha. Tá funcionando já, pô. Reserva. Tá funcionando já. Deixa eu ver. Reserva. Ó, zerei aqui. Coisa linda, zero. Cara. Muito bom. Ó. Isso é bom pra quem enxerga pouco. Legal. Tem um negócio, assim, eu peguei esse aqui porque tem um negócio bem legal aqui, ó. Aqui ele tá em milímetro, né? Aqui ele tá em polegada. E aqui ele tá em fração de polegada. Então, ó. Aqui, ó. Ele vai mostrando certinho aqui, ó. Um oitavo. Muito legal esse negócio aqui da fração da polegada. Muito bom, né? Cara. Às vezes você quer pegar uma... Você pega uma broca, ela zero, não sei quantos polegadas. Mas, pô, ferrou. Pega a tabela, não sei o quê. Aqui não. Aqui você pega aqui e ele te mostra certinho, ó. Que louco. Bueno. 3/8. E a broca de 3/8? Né? E a broca de 3/8? A broca de 3/8 que tem. Então, marcou bateu, certinho. Bateu exato. É pra bater, né? Coloca no que não, coloca no que, por exemplo, nessa parte maior aqui pra ver quanto que ela marca em polegada, em fração. Não, em fração. Coloca nessa parte maior pra ver quanto que ela marca em fração. Aqui? É, na parte maior. Quanto que marca em fração? 19,32. Uhum. 19,32 em milímetros seria 15,03. É, 15? 15. É que você pode também, ó, eu fui burro, né? Eu posso... Não mais falar essa palavra. Idiota. Não. Eu posso aqui, só aperta e já era, ele vai mostrando, né? Pô, legal. Assim, não dá pra comparar com o Mito Toys, é claro. Tá, não dá mesmo, quer ver? Eu tenho, vamos ver o que eu tenho aqui. Ó, tenho esse, tentar, ó, eu tenho esse aqui realmente. Esse aí eu tenho. Esse aí eu ganhei de presente, eu tenho muito carinho por esse parquímetro. Valor sentimental, né? Eu tenho usado ele e assim, ele é preciso. Só que acontece, como ele tem plástico aqui, ele é flexível. Então às vezes você aperta ele aqui, né? Você vê, ele já deu, já foi para menos aqui. Então não dá para você confiar muito na precisão dele. Bom, você coloca um legal, preguinho, hein? Aqui e aperta, ele vai flexionar. Entendeu? Então não dá para você confiar muito na medição. Mas uma mediçãozinha besta de marcenaria, madeira aqui, né? Meu, beleza, esse aqui dá. Tá, mas esse de metal é bem melhor. Tá? Além disso, eu uso bastante esses paquímetros, né? Para como... Como é que chama? Como graminha, né? Coloca aqui, sei lá, 20. Nossa, é meio ruim de colocar no 20 certinho, né? Que é muito sensível, regular. É muito sensível. Tudo bem. Travou. Aí eu travo aqui e aí eu traço, né? Eu uso ele mesmo como traçador, né? Aqui, por exemplo. Tem que ser de metal para isso. Vai ter que ser de metal para fazer isso. Se eu fizer com de plástico não vai dar certo, de plástico, né? Legal. Eu tenho um outro aqui, ó. Pega esse aqui. Esse aqui é um antigão Mito Toyo. Né? Não dá pra comparar realmente, né?
São materiais bem, bem diferentes. É só aquele plástico. Hã? Mas a precisão também do Mitutoi é outra coisa. Mas a precisão é outra coisa. Mas, assim, ó. Pro diário dá, né? Puta galinha, não sei quanto que tá esse negócio. Deixa eu ver quanto que tá, porque... Às vezes o pessoal é um paquinho. Né? Mas é legal. Bem feito. A caixinha é bem legal. Quem gostou aí, Samuca? Legal, maravilha. Até esse aqui, maravilha. Legal. Muito legal. A precisão tá igual com os dois? Não, você reconhece com ele. Bate. Não sei, vamos ver. Não, vai bater, não vai não. Esse outro é meio... Pode ser que bate. Tem que bater, né? Embaixo você pega, viu, Fabio? No dentinho. Pega a broca. Não, mas aqui deu 19. Aqui, tá em fração de polegada. Pegou aqui, ó. É que o dele tá em fração de polegada, por isso que não tá dando. Não, aqui é 7,6, ó. Aqui é 9,5, ó. 9,5. Vê se ele tá ferido pra medida correta. Hã? Vê se tá a medida certa aí pra 100 milímetros. Ah, tá. Primeiro tá no zero. Zero, né? Aqui tá em fração e aqui tá em milímetro. Aquela de 9,5. Escreveu 9,51. 52. Isso aqui já perdeu um pouquinho de material. É, o plástico desgastou. Desgastou, o plástico desgastou. Ah, legal. Legal. Quanto que é? Isso aqui? Pode ficar muito gastado. É, 12 dólares. 13 dólares. Vai dar. Deixa eu ver em reais. R$50 e poucos. R$52. É. Razoável. Eu não sei quanto que tá isso aqui no Brasil, tá? Realmente não pesquisei, não sei quanto que tá. I keep the ends out for the tie that binds.